Cientistas fizeram uma nova análise dos dados da Sona Cassini e encontraram evidências de que Encélado, uma das luas de Saturno, contém cianeto de hidrogênio, molécula essencial para a formação da vida. Eles também encontraram indicações de que o oceano sob a crosta congelada dessa lua guarda uma fonte poderosa de energia química, que até então não havia sido identificada. A vida como conhecemos é feita a partir de alguns blocos essenciais, como os aminoácidos. Eles são compostos orgânicos que, quando são combinados, formam proteínas. E o cianeto de hidrogênio é uma das moléculas mais importantes para a formação de aminoácidos. Os cientistas já sabiam que a grande pluma de gelo e vapor de água expelida por Encélado é repleta de compostos orgânicos, sendo que alguns têm papel significativo para a formação da vida. O composto foi encontrado durante análise estatística dos dados obtidos pelo espectrômetro da Cassini, que analisou os gases, íons e grãos congelados ao redor de Saturno. Ao estudar a quantidade de informação nos dados, os autores perceberam pequenas diferenças nos compostos químicos, as quais explicariam os sinais registrados pela sonda. Ainda, eles encontraram evidências de compostos que sofreram oxidação, processo que contribui para a liberação de energia química. Os compostos são evidências de fontes de energia química mais intensa e diversa do que o metano, que pode ser formado por processos como a metanogênese. Trata-se de um processo metabólico bastante presente na Terra. Porém, pessoal, isso não significa que vai existir vida em Encélado. Ainda vão precisar fazer mais estudos para comprovar um dado como esse. Bem, o que achou do vídeo? Comenta aí nos comentários, compartilhe e me segue aqui no canal. Assim você fica por dentro das novidades do universo e do sobrenatural, além de outros assuntos. Bem, fique com Deus e até mais.